más ações de poucos homens podem prejudicar a reputação de nações inteiras. E o homem que deixava a morte e a desolação atrás de si era um chefe pig, chamado Lobo. Traiu nossa confiança. Será castigado. Peguem suas armas. O clarim do homem branco. Que noite calma e silenciosa. Alto! Saudações, Águia Brava. Tenente Floyd. Por que a patrulha noturna? Procuramos um assassino pagão. Ele atacou o Fort Wilson quando estávamos desprevenidos acolhendo uma caravana de imigrantes. Foi terrível. O 714 chegou em socorro. Nós demos cabo daqueles pagãos, mas alguns fugiram, incluindo o chefe. Um chefe chamado Lobo. Esse mesmo. Ele vive prejudicando todos os índios. Temos ordens de prendê-lo vivo ou morto. Pois nós também queremos. Mas os nossos cavalos estão cansados. Pode pegar o que quiser. Grato, Águia Brava. E podem nos conseguir alguns guias? Não conhecemos esta região. Terá os seus guias. Eu os chefiarei. Você? O Ping traiu a nossa confiança. E merece ser castigado. Estão todos bem? Todos, menos aquele Pigan. Acabou a maldade dele. O que aconteceu com Kina? Teve dificuldades? Bem, ora se teve. Meu filho, você desobedeceu sim, mas ganhou experiência. Eu aprendi uma grande lição e sei que os mais velhos dizem a verdade quando nos previnem contra certos perigos. Nunca esquecerei que você enfrentou o perigo com grande coragem. Entre na aldeia de cabeça erguida. E assim o horizonte de Kina se ampliou. Ele aprendeu que quando se comete um erro, é possível consertá-lo com honestidade, determinação e coragem.